votar os nossos ministros de Belém do Pará. Estou representando o Telecep, Canal Paulo do Serpa Regional Pará. Pela primeira vez aqui na Campus Party São Paulo. E conhecendo também São Paulo pela primeira vez. Uma mudança de clima. Em Belém é quente, aqui está um pouco frio, mas é ótimo demais. Conhecer novas pessoas. Encontrei novos amigos que fizeram também uma oficina lá na Bahia. E é um aglomerado, né? Aglomerado na barraca, só o desconforto na barraca, ficar dor numa barraca, do tamanho que eu tenho, uma barraca pequena é demais. E agora estou aqui no YouTube, conhecendo as moças do YouTube, conheci o YouTube só pela internet, né? Estou aqui no estádio deles, é uma maravilha. Espero que tenha agradado, espero voltar em São Paulo outra vez e convidando já para a sexta oficina que vai ter em Belém em novembro.